Orar callegem continens, non servitutis veteris, ser gratias servenie, seret misericordiae. Cor sanctuarium novi, vulneratum caritas, ictu patenti volui, amoris invisibilis, ut venere amantem reramer, quis non reremtus diligat, et caritate iugiter, erere Christo gestia. Iesu dibisit gloria, gratiam cum Patre et Almo Spiritu in sempiterna saecula. Ó Divino Amigo, pensamentos para retiro, pelo Padre Israí Vorsch. Tradução Sidrar, quinta edição, editora Vozes. Canal Leconde. Dia primeiro, meditação primeira. A santidade, amar a Jesus. Nos ergo diligamus Deum, quoniam Deus prior dilexit nos. Amemos a Deus, porque Deus nos amou primeiro. 1 João, capítulo 4, versículo 19. No Antigo Testamento, Deus disse ao homem: amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todas as tuas forças. Deuteronômio, capítulo 6, versículo 5. Jesus tomou de novo o mesmo mandamento e nos mesmos termos: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, e toda a tua alma e de toda a tua mente. É o maior e o primeiro mandamento. Mateus, capítulo 22, versículos 37 e 38. Os apóstolos anunciaram em seguida esta verdade a todos os povos. Deus é caridade, diz São João, e aquele que permanece na caridade permanece em Deus e Deus nele.
1 João capítulo 4, versículo 16. Acima de tudo isso, apegai-vos à caridade, que é o vínculo da perfeição. Colossenses capítulo 3, versículo 14. Amar a Deus com todas as suas potências, eis o mandamento. Eis o fim único da vida do homem no mundo. Eis a santidade. Ser santo não é, pois, fazer milagres. É somente amar a Jesus de todo o coração. Entregar-se a Ele sem reservas. É crer firmemente em seu amor. Ser santo não é ser isento de faltas. É tão somente não pecar por malícia, não amar seus defeitos. É refugiar-se nos braços de Jesus depois de cada fraqueza e pedir-lhe a cura. Ser santo não é extenuar-se em macerações, fugir aos olhares do mundo, ocultar-se no fundo de um deserto, nem mesmo assombrar o mundo com o esplendor das obras, ou subjugá-lo com o poder da palavra. Longe disso, ser santo é aplicar-se tranquilamente a cumprir os deveres de seu estado para agradar a Jesus, suportar para lhe ser agradável os pesares da vida e deixar-lhe plena liberdade em dispor a seu bel prazer da alma e do corpo, da saúde e de todos os bens. Jesus não pede senão o coração. Quando o amam, tudo vai bem. Genoveva e Pascoal Bailão eram pastores, mas amavam a Jesus. E foram santos. Isidoro era lavrador, Zita criada, Crispim sapateiro, Benedito Labre mendigo. Que importa? Todos eles não tinham senão um ideal. Amavam a Jesus apaixonadamente e esqueciam-se de si mesmos. Não queres fazer o mesmo? Não queres unir-te a essa legião de almas generosas de todas as condições, de todas as idades e de todos os países que formam a corte de honra do Rei Jesus? Eu digo que elas são legião. O Divino Mestre suscita-as todos os dias nas grandes Sodomas modernas e nas mais humildes aldeias cristãs. Nos palácios dos grandes e nas choupanas dos pobres. Ele parece temer que lhe falte o tempo de concluir sua obra de amor aqui na terra e prodigaliza então seus favores às almas humildes e confiantes. De ti também ele quer fazer um santo. Ele chama-te. Convida-te para fazer um retiro de amor. Não te assustes da tua fraqueza nem da tua inconstância. Jesus é bom e poderoso. Ele pode reparar num momento o teu passado. Deixa-te cativar pela graça. Ele fará de ti a conquista de seu amor. O segredo de encantar o coração de Jesus, de tudo obter dele, é jamais duvidar de sua bondade. Considere em seguida que a santidade à qual podes elevar-te, se quiseres, é uma coisa sublime, um ideal encantador.
Tua perfeição é o encontro de dois corações, do coração de Jesus e do teu, num ato de amor que dura toda a vida. É uma comunhão inefável de Deus com a alma e da alma com Deus. É um amplexo indizível de dois espíritos, Deus e a alma. Ser perfeito é amar a Jesus e, amando-o, deixar-se transformar nele e por ele. É viver no mundo do mesmo amor que Deus vive no céu. É reproduzir numa alma unida um corpo de carne, a vida que levam as três pessoas divinas no seio da adorável Trindade. Essa vida divina, tu a produzes todas as vezes que fazes uma aspiração de amor, que cumpres um dever para agradar a Deus. Quanto mais vivo, profundo e puro é o teu amor, tanto mais penetras na Santíssima Trindade e mais também a vida de Jesus se imprime em ti. Que sonho poderes exercitar-te aqui na Terra para essa vida que levarás nos séculos dos séculos. Aliás, mesmo que quisesses, não te seria mais lícito fazer no mundo outra coisa que amar. A santidade é um ideal obrigatório. Ouviste a voz do Divino Mestre: sede perfeitos como vosso Pai Celeste é perfeito. Mateus capítulo 5, versículo 48. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração. Mateus capítulo 22, versículo 37. E aquele que não é por mim é contra mim. Mateus capítulo 12, versículo 30. Ouviste o apóstolo lembrar-te a ordem do Mestre: escolheu-nos antes da criação do mundo, por caridade, para que fôssemos santos e imaculados diante dele. E se conseguisses fechar os ouvidos do teu corpo às palavras de Jesus, não poderias abafar a voz do coração. O Salvador morreu para possuir teu amor. Oh, como a necessidade de afeição deve atormentar o coração de um Deus, pois que ele tanto apreço dá a uma aspiração de amor de uma única de suas criaturas, seja ela a última e mais ignorada sobre a terra. Que é, pois, esse amor de que é capaz o homem para que um ser infinitamente grande se humilhe a desejá-lo, para que ele deixe perecer mil mundos, se preciso for, a abandonar um pobre mortal que lhe estende os braços suplicantes? Que de coisas profundas oculta o mundo divino. O céu e o inferno têm os olhos fixos em mim. Espreitam todos os movimentos de meu coração para saber se ele bate por Jesus ou por seu inimigo, Satã. Se não faço minhas ações por Jesus, perco-as para ele. Os anjos e os santos entristecem-se porque uma glória eterna escapa a seu mestre, e mais uma criatura dele se desviou. Se, ao contrário, faço-as por ele, proporciono-lhe um prazer íntimo,
provoco-lhe um sentimento divino de orgulho e vejo, num movimento de gratidão, inclinar-se para mim, sua pequena criatura. Queres, alma cristã, começar a viver essa vida de amor? Segue a Jesus na solidão de teu coração. Suplica-lhe humildemente que tome a tua mão para conduzir-te à vida ideal. O caminho para essa vida sublime está em toda parte. O profeta via afluírem para Jerusalém Celeste multidões numerosas, acorrendo do Oriente e do Ocidente, homens de todas as condições e idades, de todas as nações e de todas as línguas. Para caminhar na vida perfeita, basta amar a Jesus. E se queres amá-lo, amá-lo-ás. Se queres amá-lo muito, amá-lo-ás muito. Se queres amá-lo como os santos, até ao esquecimento de ti mesmo, serás igual a eles em perfeição. Aspira, pois, à santidade. Ela é um ideal realizável. É um ideal sublime. É um ideal obrigatório. Santa Virgem Maria, abençoai minha primeira e fundamental resolução, que deve ser o resumo de todo o meu retiro. Eu quero amar a Jesus como os santos o amaram.